Quanto ao contexto, então, de articulação, nós sabemos que temos esse processo, mas na maioria dos casos, quando o paciente ele tem uma artrose, ele também pode estar em balanço. O que é estar em balanço? Ele está na fase ativa de estresse, mas ele balança para a fase pós-estresse também. Então, ele vai e volta no conflito. Então, o que é muito frequente, né? Então, às vezes, eu estou no trabalho, estou em estresse por uma incapacidade, uma autodesvalorização. Quando eu chego em casa, eu relaxo um pouco. Então, eu saí do estresse momentaneamente. Mas daí eu voltei para o trabalho, eu voltei a me estressar com aquela informação. Saí do trabalho, relaxei. Entrei em férias, relaxei. Então, eu posso ter uma pendência de entradas e saídas no conflito.